Vai, Bruno, tá forte. Vai logo o Baruel lá, show, Bruno. Vai logo o Baruel, você é doido. Eu vou lá sábado. Aí, ó. Eu, mano, tava com a minha cília, mano. Tudo pelo equipe do nosso parado. Eu já falei pra vocês pararem com isso aí, que eu achei. Mas ainda bem que é de fora. Pegou. O avião vai cortar o barulhinho, hein? O bom daqui começa pra lá, que é ruim, né? É, quando os molequinhos sobem da rua também, choca, você pensa nisso não, né? A molecada tem fechão ali. Então, aí quando a molecadinha coloca da rua, corta. Eu tô pensando, se eu coloco, vocês param todo mundo chegar. Eu tô liso, eu rolei 12 mil. Não, mas com o relo, você tem que correr, o passar. Eu rolei fio 10 aí, você tem uma lá. Você passa você de carregar. Eu tô enrolado a fio 4. O vento tá lá em cima, esses bagulhinhos. Tô com 60 lá também pra empinar, mas vou só depois do meio dia. Rabelo celular, né? Falei, mano, vai sair de onde virar pra lá. Não tá mais longe, viu? Vai ficar pra cima, vai ficar pra cima. Tá focando não, família. Então, você tem que chegar bem, tá mais longe. Eu, aquele cara ali. Peraí, não sai, hein? Oi? Rosa lá? Vou pelo espírito. Aquele que você vê aqui, tá pensa aqui, ó. Igual vermelho, ele não tá na cabeça aqui, mano. Rosa, na cabeça, mano. Tem que sair tranquilo. Ele não tava vendo rosa, eu que vi o maluco virando e correndo. Mais nenhum, mano, mais difícil fica daqui, né? Olha o preto aí. Eu saio correndo. Não, ele saiu andando. Eu já fiz isso, ele aquele dia lá. Lembro lá. Nunca tinha visto o cara fazer isso. O maluco foi abrir o X com o cara, aí o bagulho foi na linha. Quando chegou na linha, ele fez aqui, ó. Vai, soltou. O bagulho deu uma chicotada, mano. Eu falei, cê é louco, tô morrendo. Eu falei pros caras, sabe o que eu falei? Tô morrendo. Laranja, ele cortou, mano. Ele cortou o cara, velho. Só um. Nossa, carretinha de alumínio. É mais pro estirante, pô. Vai tacar no meio da linha. Ele vai voltar, mano, ele vai voltar. Não deixa voltar, não. Ixi, eu não deixava sair do réu, não. Eu sou doido. Olha o outro lá atrás aí da carretilha de alumínio. Você vai pegar estirante, Anny. Ixi, olha o atacando seu estirante, Anny. Ele pegou na sua rabiola. Pegou na sua rabiola, laranja. Bem mais longe. Capeta. O vermelho foi embora. O azul. Cadê a azul que eu tô vendo? Ele cortou ainda. Vai jogar no seu. Cadê? Não, não, outro lá no fundão, né? Ah, você pipi pro Tiguinho, deixa aí com você. Não tô vendo nada, mano. Olha o vermelhão. Brilhante. Acho que a filha dele tá namorando o cara lá. O cara deixou o carro na rua, mano. Pegou na garagem, não conseguia sair. Preto. Oxe, eu liguei o carro de uma 4:30 da manhã, sabe o que eu fiz? Liguei o carro e comecei a buzinar, bicho. Ele saiu. 5 horas não saiu. Rabiola azul. Aí, irmão, porque você não chamou? Eu falei, cara, gritei, fiz tudo aqui, buzinei, você não saiu, mano. Cortou a rabiola azul. Ah, agora todo mundo aí de casa. Eu falei, irmão, preciso sair, mano. Falei pra ela onde que ela saiu, 5 horas, né? Ele não descarreguei mais. Tirou o carro lá com a cara de bunda da porra, eu saí. Aí o Lucas foi buscar o tu lá no.